Foi lançado na 8ª Bienal do Livro de Alagoas o livro Morte, Mercadoria à Venda, os sentidos do discurso publicitário no comércio de práticas funerárias. A ideia é mostrar como a publicidade aborda a morte nas estratégias de venda, muitas vezes unindo a ironia e o humor. Aqui no estúdio está a autora dessa obra, a jornalista e escritora Mércia Pimentel. Mércia, essa é uma pesquisa sobre Alagoas, sobre essa atividade em Alagoas? Na verdade, esse livro é resultado da minha pesquisa de doutorado, que foi defendida em 2015 pelo Programa de Pós-Graduação em Letras e Linguística da UFAL. Eu abordo a morte em Alagoas, na verdade, o discurso sobre a morte em Alagoas, mas também no Brasil e no mundo, considerando também que o grupo Walmart está vendendo caixões nos seus supermercados. Então, eu acabo também trazendo esse exemplo, porque é uma prática que está sendo reproduzida fora e que futuramente, se der certo, vai também ser colocada aqui no Brasil e no Estado, né? A publicidade, ela invade todos os campos, né? E isso é um campo vasto, né? De ganhar dinheiro, vamos dizer assim. A propósito, já chegou atrasado em Alagoas ou está sintonizado com o mundo? Bem, eu estudo esse processo de apropriação da morte pelo capitalismo no período de 2010 a 2016, que foi o período em que houve um boom no mercado publicitário funerário. Então, assim, eu diria que não houve esse retardamento, porque desde os anos 70 que o Grupo Parque das Flores é um grupo forte, né, um conglomerado empresarial que impera aqui no estado, né? Então, esses modelos de cemitérios parque, eles atuam no Brasil há um bom tempo. Só que esse incremento publicitário, não é, essa apropriação de modo jocoso para atrair o público, eu diria que sim, que foi recente. Uhum. Mas o mercado já há algum tempo trabalha. Que tipo de situação é que eles trazem humor, jocosidade à peça publicitária que chamou a atenção? Então, são vários os enunciados que estão nos outdoors do Grupo Parque, né? Eu analisei uma campanha do grupo quando da inauguração do cemitério Memorial Parque Maceió, lá no Benedito Bentes. Então, há enunciados como quem é vivo compra agora, não é? O vivo aí trazendo a metáfora do vivo esperto, né? E o vivo também é aquele que está presente. Então, eles interpelam o sujeito a comprar logo o jazigo para não deixar para a família, não é, a responsabilidade. Então, a interpelação é sempre nesse sentido. Então, há outras como um lugar lindo de morrer, não é? Também tem um outdoor, tinha, na verdade foi retirado, mas tinha um que dizia assim, pertinho do novo shopping. Então aparecia uma mulher vestida de, né, de uma cor que remonta na verdade à morte, né, que era um preto, às vezes um roxo, e dizia pertinho do novo shopping. Então a mulher sorrindo, dizendo que, olha, não experimente o luto. Venha para o shopping, né, e aproveite as compras. Então, é mais ou menos nesse sentido que caminha o discurso publicitário funerário. E o caminho vai terminar como nós somos um local paradisíaco, né, vocacionado para o turismo, só falta dizer que é virado para a praia, né? O jazigo. Pois é. Então, assim, são sempre enunciados jocosos, porque, na verdade, veja, há toda uma cultura de negativação da morte, não é? A gente não quer falar sobre morte em nenhuma hipótese. Tanto é que quando eu apresentei essa capa aqui, eu trouxe para você esse livro, viu? Então, as pessoas quando viam, até no lançamento mesmo, as pessoas faziam uma cara assim meio de susto, não é? Quando eu pegava livros na biblioteca da UFAL, que tinha um título morte, as pessoas se assustavam. Então, há toda uma cultura de negativação. Uhum. Não é de negação, a gente não nega a morte, a gente negativiza. Então, a gente torna a morte negativa. Isso é muito próprio da cultura ocidental. Então, a morte, ela é vista como uma grande ceifeira, aquela que tira do homem a vontade, né, de continuar vivendo, o desejo de reproduzir, de ser feliz. Então, a morte, na nossa cultura, é o oposto de vida, quando na verdade não deveriam ser situações opostas, porque são campos da existência humana. Então, a gente negativiza, tende a vê-la como algo negativo. E o que é que o mercado publicitário faz? Ele se apropria da morte fazendo um simulacro de positividade. O que seria isso? Brinca com ela para aproximar você da morte, do produto funerário, para que você compre.
Você compra o produto, mas continua negando. A gente mostrou agora uma fotografia que está na página 91. Isso. É foto para cemitério no outdoor. O que é isso aqui? É uma carteirinha de cemitério? Não, eu achei interessante, porque essa foto, na verdade, é um carro. Um carro, acho que é um Ford Ka, na verdade. E nesse Ford Ka há uma placa em cima, havia uma placa em cima, dizendo assim, tire fotos, né, para o cemitério. Ele ficava ali na em frente ao Hiper. Bom preço ali, né? É, em frente ao Hiper, né? Agora o Walmart ali. O Walmart, que já está vendendo caixão também, né? Justamente. vende caixão. Ele ficava fazendo ali lápides e fotos, né? Fotos, para a lápide do cemitério. Então, eu achei bastante curioso, porque foi um carro que parou numa avenida bastante movimentada, que é a Avenida Fernandes Lima, e em frente a um supermercado, né, de grande rentabilidade. E fez muito tempo ponto ali, né? Depois até virar uma loja de colchões ali, sim, na esquina. Aham. Mas a morte tem um comércio muito grande, inclusive por ambulantes. Esse ano a prefeitura teve que convocar os ambulantes, para repartir as áreas externas do cemitério. Veja bem o tamanho disso, do comércio de velas e flores. É preocupante. Não é porque, veja, o que acontece? Esse crescimento do mercado funerário, ele se dá também pela ausência do Estado. Né? O Estado, ele não interfere de modo que forneça às pessoas espaço para enterrar os seus familiares. Né? Então, como não há espaço no cemitério público, o que acontece? O setor privado acaba avançando nesse sentido. Então, nós, enquanto sujeitos cidadãos, deveríamos cobrar também do Estado a sua participação, né? Na verdade, a sua intervenção para que esse mercado não cresça tanto a ponto de tornarmos vítimas desse processo. Né? Outra passagem interessante é o tema aqui, a mulher da capa preta. Isso. Olha, isso já é bloco do carnaval. Já existem músicas e toda uma lenda, uma história estudada, inclusive, em escolas públicas e privadas, né? Sobre o tema, os temas mitológicos, lendas, enfim. Pesquisa, inclusive, do Colégio Marista sobre a mulher da capa preta. Quer dizer, até virou carnaval, né? Também. Morte virou carnaval. Na verdade, é uma situação totalmente paradoxal, né? Enquanto a gente negativiza, ela aparece no carnaval, onde tudo é possível. Não é? Veja essa contradição, né? A gente passa o ano inteiro negativando a morte. A gente só lembra da morte no dia de finados, né? Para fazer alguma homenagem, ou no carnaval para escandalizá-la, né? Para brincar com ela. Então, assim, eu acho que é uma reflexão importante que a gente deve fazer é sobre essa negativação. Se a gente tentar ver a morte com outros olhos, né, como algo que faz parte da existência humana, talvez a gente não a tema tanto. Talvez a gente até a respeite mais. Porque, claro, aparece de modo jocoso, né, como uma brincadeira no carnaval, mas acho que a gente poderia até falar mais sobre o assunto. Né? Para que não fique, a gente não torne o tema tão, não faça com que ele fique tão achincalhado. Né? Acho que a gente tem que valorizar mais a morte para a gente se aproximar dela e também não ser vítima, né, dessa apropriação indevida do mercado. E quando a gente fala, assim, por exemplo, doação de órgãos, né? Aquele instante da morte ali na abordagem no serviço público para doação de córneas, enfim, dos órgãos que ainda são ser vivos, ainda salvam vidas, esse é um momento muito delicado, né? Então, é um assunto que eu não trato nessa obra, mas que foi fruto de alguns artigos que eu publiquei. O que acontece? Há uma insensibilidade, não é? Por parte até do grupo médico, das pessoas donas de empresas, que se apropriam de um momento que é muito delicado na vida do sujeito. Não é? Por a gente não saber lidar com a morte, a gente acaba sendo refém dessas situações. Eu vou dizer um caso concreto. A minha mãe faleceu ano passado. Assim que houve a notícia do falecimento, já estava lá na porta do hospital um agente funerário dizendo que estava ali ofertando seus serviços. Então, acho que as pessoas poderiam ser trabalhadas melhor, né, para que elas não se apropriem de um momento que é um momento assim
de aproximação com a família. Tão insensível às pessoas, né? É. Eu vou contar uma para você se ilustrar, se tiver um segundo capítulo. É, houve um acidente em determinada região, interior do Pernambuco. É, com 10 minutos, já tinha um carro da funerária perguntando se alguém tinha falecido ali. E fora isso, fora os saqueadores, né, de cargas, né, que não se importam. Eu lembro, tem hoje, me parece que 14 anos da morte de um nosso colega, jornalista, com 10 minutos o cartão dele estava sendo utilizado em compras. Ou seja, ele ainda estava ali sendo socorrido e o cartão dele sendo utilizado e o carro dele todo depenado. Ou seja, ninguém respeita, né? É próprio da nossa cultura, né? Próprio da cultura ocidental e capitalista, não é? Essas coisas só acontecem porque a gente vive num estado capitalista que toma a vida e a morte como mercadoria. Então é esse o propósito do livro, é mostrar como decorre esse processo de apropriação da morte pelo capitalismo e isso fazendo a partir do discurso publicitário, não é? Que vende para nós uma ideia aparentemente positiva da morte, quando na verdade isso é só uma isca para pegar o sujeito, né, e fazer com que ele faça um plano funerário de, sei lá, 40 meses e se torne refém. E, né? E outra coisa, a morte vende, por exemplo, no jornalismo, né, as páginas policiais, os jornais, sempre a notícia mais impactante é da morte. É verdade, eu trato disso, tem acho que é na terceira sessão, né, que agora os livros são divididos em sessões, né? Então na terceira sessão eu falo dessa apropriação da morte pelo jornalismo, pelo discurso jornalístico, né? Como é que ele faz isso, né? Eu observei alguns sites de notícias populares, né? Esses sites mais policialescos, né? Tem um livro do Angrimani Sobrinho que se chama Espreme que Sai Sangue, eu não sei se você conhece. Mas ele trata dessas questões também. Então, o vermelho ele é muito presente nesses sites, né? O vermelho, o preto, né? As imagens fortes, né? Quer dizer, você toma um episódio que, né, que é delicado e faz aquilo um espetáculo. E as pessoas parecem que acabam, né, prendendo atenção nisso. Então, algo a ser estudado pelo viés até da psicologia, né, da psicanálise. Por que as pessoas têm tanta atenção nessas situações, né? O sentimento de perda, né, que avança todos os sentimentos, né, e a solução de continuidade da vida, que me parece que é o sentido capitalista, é ganhar dinheiro, né? Sim. Seja com o que for. Vender flores, vender vela, vender jazigo, vender jornal, vender canal de televisão, tudo é venda. Infelizmente, né? Inclusive, esse grupo que eu analisei, esse conglomerado empresarial funerário, eles quando vão vender os produtos, eles dizem que estão vendendo o jazigo, né? Só que você não precisa só do jazigo, você precisa de mais coisas, né? Porque quando está lá no outdoor, ele diz, né, que está vendendo tipo, um lugar lindo de morrer, né? Nesse lugar lindo de morrer, que eles dizem, você tem que pagar não só o jazigo, mas as gavetas, né? Uma taxa que é uma taxa referente ao IPTU, que você tem que pagar todos os anos. Lá no Memorial Park é R$400 essa taxa. Aí eu fico pensando uma família pobre, né, que não teve acesso à escolarização, que não tem um emprego bom, vai conseguir pagar, né, uma anuidade de R$400? Você nem consegue nem pagar um aluguel, não é? Então, assim, são várias taxas que eles cobram. E há, na verdade, eles escondem, né? Escondem que não só o jazigo é vendido, mas outras coisas precisam ser vendidas também. E há também esse processo de fazer com que o sujeito acredite que aquela compra é necessária. Por exemplo, embelezar o corpo, né? Eles têm a técnica da necromaquiagem para deixar o corpo aparentemente mais leve, mais bonito. Se a gente pensar, antigamente não existiam essas coisas e a gente fazia o enterramento. E só para concluir, se você quiser pagar essa taxa, você tem que ir lá, porque eles não enviam um boleto pela internet. Ou seja, você tem que ir lá, e se você não pode, aí aumenta os juros e correções monetárias. Mércia, muito obrigado por você ter vindo hoje aqui. Eu agradeço também pela oportunidade. O livro ele se encontra lá na editora da universidade, a Edufal. É a segunda obra que eu lanço. A primeira que eu lancei foi na Bienal de 2015.
E eu lancei um livro sobre a Taturana, né? O episódio da Taturana aqui em Alagoas. Não sei se quem é daqui de Alagoas deve saber, não é? Que foi o discurso dos parlamentares alagoanos, né? Dos deputados alagoanos, quando daquela operação. Conversamos com Mércia Pimentel. Muito obrigado pela entrevista. Obrigada. Pauta Especial fica por aqui. Voltamos no nosso próximo encontro, sempre às 11h30 da manhã, com reprise às 16h30 da tarde. Até lá.